Inesquecível Ayrton Ponceta da Silva do gol aspirado, número 81, piloto de salto do Jacuí. Pessoal da Praça de Alimentação 10, desculpe. Alimentação montada na parte superior aqui da pista do CIA de Viruá, na parte alta. Não perder nenhum detalhe, passando bem neste domingo de muita velocidade. Na pista do lado direito, até a sessão de meios livres, a segunda do domingo. Para os carros, 9.527 o tempo final do gol quadrado que está largando. Para o seguidor que compete com os pneus radiais, que leva o número 11, gol vermelho, que está sendo trazido para a pista da direita. Problemas com o Opala, o pessoal conferindo o motor, o Flávio Signor vai sozinho para largar, já chegou o tempo. Tempo de criação, pensando que o carro leva para se mexer a partir da autorização de largada, 26 segundos cravados nos 100 metros para fechar em 8.668.